Madeira, uma zona que fica localizada no interior da ilha de Santiago, onde vive a Anabela. A Anabela é uma senhora que conseguiu superar o câncer através da prática do batuque. Então vamos conhecer essa senhora para saber como ela conseguiu superar esse problema com a prática do batuque. Olá, estamos aqui a falar da saúde e do batuque therapy. O batuque como estilo da música de Cabo Verde e o poder terapêutico que o batuque produz na sanação de uma doença. Tenho aqui a Anabela, ela é cabo-verdiana. Em 2006, ela foi descoberta com um problema de câncer. Então, ela teve que viajar para Dakar para tratamento. Então, ela vai nos contar um pouco da história dela para ver como ela conseguiu sanar com essa doença. Anabela, conta lá um pouco da sua história. Minha doença foi muito complicada. O câncer era muito avançada. Cabo Verde que eu podia fazer para mim aquele tratamento, não tinha que estar para fazer aquele tratamento na Dakar. Quando a gente chega na Dakar, quando pensa jamais na minha doença, compra um tumba, começa a tocar, quando mais pensa na doença. Sim, mais quando pensa na vida. Estava quase na morte. Vamos imaginar um momento que a doença andava 6 meses e vive um ano. Mas eu não podia ficar. Mas eu penso na morte no momento. Eu penso na vida. Por isso que hoje a vida é um grande exemplo que a gente fala hoje. Na altura você foi para Dakar para tratamento. O que te ajudou a sanar essa doença do câncer? Que ajuda mesmo em a canção. Em a canção que ajuda mesmo, memória. Na altura era muito, muito complicado. E como se sente agora? Graças a Deus, no Sadrito, já tenho mais problema. Câncer é uma coisa que fica no passado. Exato. E que tipo de estilo de música é que você conseguiu fazer no momento que estava com esse problema? Canta batuque. Esse batuque vão fazer um tom, escrever com tanta dedicação, tanto amor, porque ajuda mesmo com a doença. Quando é cansado mesmo da doença, então a única solução é a toca. Num dia anda escreveva 3, 4 letras. É uma coisa muito admirável para mim mesmo. Então vai contar um pouco do seu batuque e da letra que você conseguiu compor nesse momento em Senegal. Então vamos cantar um pouco e acompanhar, né? Então vamos começar. Letra escrevi amigo, letra trazendo amizade, letra trazendo Adriano, Adriano vendo Adion leva pra África, África mal de amor, amor trazendo água com alegria, Adion leva pra África, África mal de amor, amor trazendo água com alegria, letra trazendo amigo, letra trazendo amizade, letra trazendo Adriano, Adriano vendo Adion leva pra África, África mal de amor, amor trazendo água com alegria, trazendo alegria, trazendo alegria, trazendo alegria, trazendo alegria. Letra escrevi amigo, letra trazendo amizade. Agora a Anabela vai deixar uma mensagem para todas as pessoas que têm problema, seja de câncer ou outro tipo de problema. Ela vai deixar uma mensagem para que essas pessoas não desistam daquilo que querem. Ok. Ok. A mensagem que também para todos, principalmente cabo-verdianos e que estão ali dentro de Cabo Verde, que estão fora de Cabo Verde, para o mundo inteiro. Nunca para não querer achar que aquele que não tem dentro de nós morre.
que dentro de nós que é mais grande, aquele que não tem dentro de nós é fé, que está salva cada um de nós. Exato. É através de fé e de amor que cada um de nós não tem que está salvando nos vidas. Doença, problema de mundo, amor que te leva só para o problema de doença, câncer, mas te leva para o problema de mundo, para o problema que o homem tem. Depressão e outros, etc, etc. Que o homem tem na vida, que te leva às vezes outro para cá, mata-se pessoa, para cá, destrui vida de companheiro. Então, no mundo hoje, sei que não tem de comer esse tipo, é amor. Exato. E fé. Aquele que não tem dentro de nós que é mais grande, e uns que não deixa nós amor. Exato. Para não cair, ou para não ficar de braço cruzado, ou se não ficar no serviço, para não se xingar, para não esperar a morte. Não, no lavar, tem as coisas assim, mas mesmo faz.